Três novas universidades federais vão oferecer mais de 4 mil vagas a partir do ano que vem. Média de livros que brasileiros leem por ano está abaixo do ideal. E veja também. Ministério da Justiça destina 2,5 milhões de reais para implantação de mais núcleos de atendimento especializado à mulher. Nos núcleos especializados, como neste da Defensoria Pública, a mulher vítima de violência pode solicitar medidas protetivas de urgência para que o agressor se mantenha afastado. Feira em Brasília mostra como a inclusão social pode gerar emprego e renda. Dados mostram que aumentou o número de acidentes envolvendo aeronaves civis. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. O Ministério da Justiça vai destinar 2,5 milhões de reais para a implantação de 7 núcleos de atendimento à mulher. Desde 2006, quando a Lei Maria da Penha entrou em vigor, foram registrados 332.216 processos de mulheres vítimas da violência. A Justiça determinou 1.577 prisões preventivas e 9.715 em flagrante. Via de regra, as mulheres que procuram a defensoria ou a polícia e que relatam situações de violência doméstica, na maioria das vezes, aquela situação não é a primeira, não foi um fato isolado. Ela vem de um histórico de violência. Em todo o país, existem núcleos de atendimento especializado à mulher vítima de violência. São juizados, núcleos da Defensoria Pública e promotorias do Ministério Público. Atualmente, são 104 espaços em todo o país, em 60 municípios e 3 estados. Nos núcleos especializados, como neste da Defensoria Pública, a mulher vítima de violência pode solicitar medidas protetivas de urgência para que o agressor se mantenha afastado. Além disso, ela recebe apoio e orientações em processos criminais e de família. O Ministério da Justiça quer ampliar o número e, por isso, aprovou a destinação de 2,5 milhões de reais para 7 projetos de implantação de núcleos. 5 no Rio de Janeiro, 1 no Rio Grande do Norte e 1 no Piauí. Tanto nos processos criminais como nos processos cíveis e de família, as mulheres podem procurar a Defensoria Pública, que a Defensoria Pública está apta a recebê-la, elaborar essas iniciais e acompanhar o processo, tanto criminal quanto cível, nas varas de família. E quem procura atendimento também recebe apoio psicológico. Ela passa por uma entrevista e uma avaliação com a psicóloga, até para que ela se acalme e possa, na verdade, abrir os seus horizontes para que ela fique até mais segura e consiga realmente expor os seus problemas. Então, ela passa por esse atendimento psicológico e só depois ela vem para o atendimento jurídico. A partir do ano que vem, mais de 4 mil vagas serão oferecidas por 3 novas universidades federais em 7 cidades de 4 estados. As 4.160 vagas serão preenchidas por estudantes que tenham feito o Enem. Algumas instituições vão aceitar as notas do exame de 2009, 2010 e 2011. A Universidade Federal da Integração Latino-Americana, UNILA, com sede em Foz do Iguaçu, no Paraná, vai oferecer 800 vagas, 400 para brasileiros e as demais para estudantes de outros países latino-americanos. A Universidade Federal da Fronteira Sul, com sede em Chapecó, Santa Catarina, vai abrir 2.160 vagas. Na região norte, a Universidade Federal do Oeste do Pará, com sede em Santarém, vai abrir 1.200 vagas, 50 reservadas a indígenas, com seleção específica. As vagas serão oferecidas para 75 tipos de cursos nas instituições de ensino em atividade há menos de 3 anos. E as instituições de ensino superior que pretendem aderir ao programa Universidade para Todos, o ProUni, em 2012, têm até o dia 2 de dezembro para manifestar esse interesse ao Ministério da Educação. O ProUni já concedeu mais de 900 mil bolsas de estudos integrais e parciais a estudantes de baixa renda em universidades particulares de todo o país. As instituições interessadas em participar do ProUni devem acessar a página na internet. Entre 1º de janeiro e 31 de outubro foram registrados 128 acidentes aéreos no país, 17 a mais do que em todo o ano passado.
Segundo os dados do Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, o CENIPA, ligado à aeronáutica, foram 106 acidentes com aviões civis e 22 com helicópteros. Em 25 acidentes, houve mortes e 30 aeronaves ficaram irrecuperáveis. O CENIPA informa que os dados são provisórios e, por isso, ainda não é possível fazer uma análise sobre as causas dos acidentes. Técnicos do Sistema de Proteção da Amazônia, o CIPAM, começam a instalar essa semana as primeiras antenas de comunicação via satélite para cadastro de famílias que vivem em situação de pobreza e extrema pobreza. De acordo com o CIPAM, as antenas serão instaladas em localidades de difícil acesso na Amazônia. Ao todo, 9 missões de campo devem percorrer mais de 9 mil quilômetros de estradas e hidrovias na região. A previsão é que a instalação das primeiras 24 antenas, de um total de 166, seja concluída no final de dezembro. Os equipamentos vão permitir que os municípios tenham sinal de internet, possibilitando o registro online das famílias no Cadastro Único para programas sociais do governo federal. O cadastramento faz parte do Pacto Norte Brasil Sem Miséria, assinado em setembro pela presidenta Dilma Rousseff. Amanhã vai estar disponível para mais de 1 milhão e 200 mil contribuintes a restituição do Imposto de Renda Pessoa Física 2011. De acordo com a Receita Federal, todas as declarações deste ano que não têm nenhuma pendência vão ser liberadas neste lote. Para saber se tem direito à restituição, os contribuintes devem acessar o site da Receita. A presidenta Dilma Rousseff passou o feriado da Proclamação da República em Brasília sem compromissos oficiais. Amanhã, Dilma recebe no Palácio do Planalto o governador do Espírito Santo, Renato Casagrande. Hoje, na coluna Conversa com a Presidenta, publicada em jornais do Brasil e do exterior, Dilma Rousseff destacou os avanços do programa Brasil Sem Miséria. A presidenta Dilma Rousseff destacou que nos 5 primeiros meses do programa, 1 milhão e 300 mil crianças foram retiradas da extrema pobreza. O governo estima que 40% da população abaixo da linha da pobreza no país é formada por crianças com até 14 anos. A meta do Brasil Sem Miséria é resgatar, nos próximos 3 anos, 16 milhões de brasileiros dessa mesma condição. Na coluna, a presidenta lembrou ainda que neste mês, 25 mil agricultores pobres vão receber assistência técnica e sementes para iniciar a produção no campo. O Brasil Sem Miséria tem 3 linhas de atuação: transferência de renda, inclusão produtiva e garantia de acesso a serviços públicos de qualidade. E o governo brasileiro passará a conceder visto de permanência no país a todos os estrangeiros em união homoafetiva com brasileiros. Um cubano que vive em união estável com um brasileiro em Araçatuba, em São Paulo, foi o primeiro a conseguir o documento. Com visto permanente, a pessoa pode viver no Brasil por tempo indeterminado. Tem direito de trabalhar e receber benefícios previdenciários. Depois de 15 anos no Brasil, pode pedir a naturalização que lhe dá o direito de votar, prestar concurso público e obter um passaporte brasileiro. O visto permanente a estrangeiro casado ou em união estável com brasileiro só é válido enquanto perdurar esse vínculo, novamente sem distinção entre héteros e homossexuais. Entre outras situações, o visto pode ser negado à pessoa condenada ou processada em outro país por crime doloso, passível de extradição pela lei brasileira. Uma feira em Brasília mostra como a inclusão social pode gerar emprego e renda. São novos produtos e experiências bem-sucedidas para melhorar a qualidade de vida de portadores de necessidades especiais. Eles gostam de praticar esportes e demonstram que as limitações não impedem que se divirtam. Essa capacidade eles também têm para o trabalho, mas ainda esbarram no preconceito e na falta de acessibilidade e de adaptações das empresas. Ângela Maria tem 44 anos e só conseguiu o primeiro emprego aos 39, como operadora de telemarketing. Ela se preparou para trabalhar como operadora de microcomputador, secretária-geral, gestão empresarial e artesanato. Mesmo assim, tinha dificuldade de conseguir emprego. Eles preferem o deficiente leve, aquela deficiência que não requer mudança no seu local de serviço, adequação à estrutura física do local. No seu caso, exigir adequação? Ela tem que existir, que é banheiro acessível, rampa, tudo acessível para que eu possa chegar e atuar na minha ação de trabalho. Simone é outro exemplo de perseverança. É formada em administração de empresas e, com toda a qualificação, trabalha como vendedora autônoma.
Ela tem apenas 10% da visão e sofre de acromatopsia. Enxerga tudo em preto e branco. No nível superior, eu trabalhei numa vaga para ensino médio, para nível médio. Então, em função da deficiência, o pessoal acha assim, que às vezes a gente não é tão competente quanto a gente tem condições de executar as atividades. Falta adaptação, né? As pessoas às vezes não têm entendimento de que é necessário fazer determinadas coisas simples que vão dar um resultado grande na prática, em benefício da própria empresa, inclusive. Simone e Ângela estão mostrando sua capacidade de trabalho nesta feira de oportunidades de geração de trabalho, emprego e renda, em Brasília. Aqui, alguns setores produtivos estão procurando pessoas com deficiência em busca de emprego, para cumprir com a lei federal que, desde 1991, fixa a cota mínima de pessoas deficientes a serem contratadas por empresas com 100 ou mais empregados. É o caso da construção civil, onde pessoas com qualquer limitação física podem trabalhar em escritórios e até nos canteiros de obras, em setores como almoxarifado, pintura e revestimento cerâmico. Nesse feirão, estão trabalhando da seguinte forma. A pessoa ela faz o cadastro, né? Após o cadastro, as nossas empresas associadas ela entra em contato, marca uma entrevista e ela sendo contratada, né, após um mês, ela passa por uma capacitação, né, que é uma parceria entre o Sinduscon e o Senai. Ela é capacitada para o mercado da construção civil, ou seja, a gente não exige experiência alguma. No ano que vem, o orçamento nas áreas de habitação popular, saneamento básico e infraestrutura urbana, com recursos do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, FGTS, vai ser recorde. São mais de 40 bilhões de reais. Para as famílias de baixa renda, vão ser destinados 3 bilhões de reais para a compra de imóveis novos pelo programa Minha Casa Minha Vida. 15 de novembro, feriado nacional, proclamação da República. Há 122 anos, era o fim da monarquia no Brasil. Antes de Dom Pedro II, ele governava o Brasil. Mas aí as pessoas não ficaram contentes com isso. Marechal Deodoro da Fonseca se reuniu com os grandes fazendeiros e decidiu que não queria mais monarquia, e sim república. Os pequenos estão afiados em história do Brasil. Marechal Deodoro da Fonseca, ele proclamou a república dia 15 de novembro de 1889. No estado de Rio de Janeiro. Era o fim de 67 anos de monarquia. Com o fim do regime monárquico, os republicanos se preocuparam em criar novos símbolos para representar a transformação política ocorrida. Em 1890, foi lançado um concurso para a escolha de um novo hino. A disputa foi vencida por José Joaquim de Campos da Costa Medeiros e Albuquerque, que fez a letra, e Leopoldo Miguês, que fez a música. A proclamação ocorreu na Praça da Aclamação, atual Praça da República, no Rio de Janeiro, então capital do Império. Nesse mesmo dia, 15 de novembro, foi instalado o governo provisório republicano. O Marechal Deodoro da Fonseca foi nomeado presidente da República e o chefe do governo provisório. O Marechal Floriano Peixoto assumiu o cargo de vice-presidente. E nos ministérios, nomes como Benjamin Constant, Quintino Bocaiúva, Rui Barbosa e Campos Salles. A mostra Cinema e Direitos Humanos na América do Sul chega ao sexto ano com a exibição de filmes em todas as capitais brasileiras. São obras que abordam direitos de crianças e adolescentes, o direito à terra e a vida de populações tradicionais como quilombolas e afrodescendentes. Boa tarde. Muito prazer. Eu sou representante da Internacional Tura Editora. Qual é o nome do senhor? Pedro Álvares Cabral. Este é um dos 47 filmes da sexta mostra Cinema e Direitos Humanos na América do Sul. O festival deste ano contou com 240 filmes inscritos, 40% a mais do que a edição do ano passado. Outra novidade é o circuito percorrido no país. Até 1º de dezembro, a sexta edição da mostra vai passar por todas as capitais. Os temas são ligados aos direitos humanos, passando pela política, democracia e liberdade de expressão.
A mostra é organizada pela Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Tem o apoio dos Ministérios da Cultura e das Relações Exteriores e patrocínio da Petrobras. Nesta edição, pela primeira vez, todos os países da América do Sul estão representados com produções cinematográficas. Além do intercâmbio cultural, de ideias, a mostra permite ao público assistir produções cinematográficas de países como Bolívia, Equador e Venezuela, que não são facilmente encontradas em salas comerciais de cinema aqui no Brasil. E esta audiência só deve aumentar. Os filmes mais votados pelo público nas três categorias, longa, média e curta-metragens, vão ser exibidos na TV Brasil. Histórias, palestras com os autores dos livros, teatro, música. O mundo da imaginação vai além das páginas nas feiras promovidas pelo país para estimular o brasileiro a ler mais. O hábito da leitura não é comum entre os brasileiros. Comparado com países de alto nível de leitura, como a Finlândia, Canadá, Austrália, a gente lê pouco. A gente lê, em média, 4 livros por ano, quando os países mais avançados leem 8 livros por ano. E isso, no nosso caso, inclui os livros didáticos, que é uma leitura obrigatória. Mas ações que estimulam o contato com os livros tentam mudar esses números e fazer com que a população do país leia mais. Feiras do livro como esta de Brasília estão se tornando cada vez mais populares no Brasil. O mercado editorial estima que no ano que vem serão realizadas cerca de 70 em todo o país. Para os organizadores, elas são uma forma de mostrar a produção de autores e editores, mas principalmente de incentivar a leitura. As feiras normalmente têm livros para todos os gostos, novos e usados para crianças e adultos. Os organizadores também costumam promover oficinas, encontros com escritores e atividades que buscam conquistar para a leitura o público infantil. Eu acho que isso é de fundamental importância, né? Se você começa a ler já adulto, é menos provável que você seja um autor inveterado, a não ser que seja por um sentido profundo seu. A militar Ana Aparecida confirma que o incentivo desde cedo leva a criança a gostar de ler. Ela conta que foi assim com a filha de 6 anos. Ela foi criada por uma babá que era tia dela e tinha assim, um carinho muito grande, gostava muito de ler, de cantar. Então ela contava histórias para ela o dia todo, cantava muito com ela. Então quando ela foi para a escola aos 4 anos, ela tinha assim, uma concentração incrível, uma habilidade muito grande para prestar atenção e aprender o que ela ouvia. A técnica de contabilidade Rosa Maria costuma reunir os 5 filhos todos os dias à noite para ler livros. Para ela, a leitura ajuda no desenvolvimento das crianças. Eles têm mais facilidade em aprender e assimilar, né? Pensa mais rápido. E acredito que a leitura os ajude muito nessa parte. E nós ficamos por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Lembre que as reportagens do jornal estão na internet. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.